três cenas. Inicialmente, bebida. A cena de Helena Salgado em Selva de Pedra. O que foi, pai? Nada, minha filha, nada. Mas como nada, pai? O senhor está assustado? O que foi que seu papai lhe disse? Ele me botou no olho da rua. Despediu? Aquele desgraçado! Eu vou acabar com ele em dois tempos! Aquele desgraçado! Quem tu é? Quem tu é? Quem te ensinou a falar assim? Que história é essa? Quem te ensinou a falar assim dessa maneira? Quem te ensinou a blasfemar com uma mulher qualquer? Uma mulher da rua? Quem te ensinou a falar assim? Desculpa, pai. Eu estava nervosa, é isso. Nunca mais quero te ouvir falar assim. Fica aí, enquanto eu arrumo as minhas coisas. Se eu não tiver pra onde ir, tenho mesmo que me agarrar em você. Mas é só por pouco tempo. Eu tô velho. É só